Visitar uma loja que a Paula disse que é incrível, só que assim, tem um pequeno probleminha. Parece que a mulher não deixa filmar, e fora o dinheiro também, né, que deve ser caríssimo. Mas eu vou tentar filmar um pouquinho, se bem escondidinho. Vou tentar filmar com o celular, tá? Então imagina lá pra atender. A gente acabou de ir numa plantação de morango aqui de Campo Alegre, bem pertinho daqui onde a gente tá. Eu adorei porque os morangos são tão diferentes, assim, bem bonitos, bem grandes. Achei legal que são orgânicos, óbvio, né? E o sabor, assim, é muito doce, sabe? Não tem muita acidez como os morangos normalmente têm no mercado, óbvio. E aproveitei e comprei uma caixinha que eu com certeza vou fazer alguma receita pro canal. Agora a gente tá aqui no Armazém Dona Francisca, que também é tipo uma cafeteria, um café aqui. É bem retirado, um lugar muito bonito. E eu tava falando pro pessoal que tá aqui comigo que com certeza eu vou fazer um vídeo aqui de igual daqueles que eu fiz no Mosteiro Pub e também fiz lá no Tucanos e lá no Vegas também eu fiz. Com certeza eu vou fazer só aqui porque vale muito a pena. É um espaço bem grande, muito bonito, e tenho certeza que vocês vão gostar. Sim. Uhul, tá frio. Ui.